Aí eu queria que tu falasse sobre o Michael Falcão, Júnior PQD e o Betão nessa entrada no Bellator também. Cara, olha só, pô, eu acho fiquei muito feliz, isso é um trabalho sério da Prime, tá, né, que é o manager deles, que é o Marcelo Brigadeiro, e também o manager do Field, que é lá nos Estados Unidos. E show de bola, né? Betão tem 2 vitórias no evento, 1 derrota, PQD tem 1 derrota e 1 vitória. O Maicon vai ter problemas particulares, vai estrear agora, ano que vem, dentro do Bellator. E eu posso garantir que os 3 são show de bola. Vão pra dentro, faz o que o americano quer ver, que é porrada, que é de chão. E o Field assinou agora o Caminho Global, que é um evento que não para de crescer, não só na Europa, como nos Estados Unidos, né? E eu posso garantir que ele já teve essa vitória e mais 3 lutinhas ele está disputando o cinturão do evento. E queria que tu comentasse sobre o futuro, o que tu espera de 2012. Queria que tu falasse também um pouco da luta livre esportiva, que tu é um cara que levanta a bandeira ao extremo do esporte aí no país. Queria que tu comentasse esses 2 fatores aí. Cara, 2012 está chegando, a ideia é trabalhar sério, já tem agendado luta já para dia 7 de janeiro, dia 12 de janeiro, então quer dizer, muita gente vai virar um ano trabalhando, então não vou parar. Vamos trabalhar sério para ver se eles conseguirem viver disso, que é da luta, viver do esporte, que é difícil no Brasil. E a luta livre esportiva, cara, é isso aí, é um trabalho sério, que a gente tem que se dedicar muito à nossa modalidade. É uma coisa que parou no Brasil, que foi competição de luta livre, de submission, até de jiu-jitsu, né? São coisas que o pessoal fala no mundo do MMA, mas está esquecendo das modalidades esportivas. No caso, essas competições que é interessante para o atleta se gabaritar e se credenciar para lutar em eventos de MMA. Hoje em dia o cara quer lutar MMA direto antes de ganhar um campeonato de jiu-jitsu, de luta livre, de submission, de West, seja lá o que for. E esse ano tá vindo, vamos vir aí em 2012 bem. Estamos com o Carlos André lá de Mato Grosso do Sul, que vai correr atrás de parcerias para fazer um circuito direito de luta livre esportiva. E eu posso garantir que vamos arrebentar. E sem falar que nós estamos trabalhando sério dentro da modalidade do Wesley, né? Temos o Chocolate, campeão da Copa Brasil, campeão brasileiro, Betão. Sacou? O PQD já foi a seleção de júnior da seleção brasileira de júnior de Wesley. Então a nossa grande ideia é aproveitar esse gancho que a Olimpíada vai ser no Brasil e tentar credenciar pelo menos 1 a 2 atletas dentro das Olimpíadas. Que capacidade e material humano nós temos. Então basta a confederação, né, a CBLA, ver isso e convidar as pessoas certas para estarem como titular da seleção. Eu queria que tu comentasse também o trabalho do Marcelo Brigadeiro, que é o teu grande parceiro na Inglaterra, que está vindo agora no UFC Rio com o Terry Hinton, que vai pegar o grande striker brasileiro, Edson Barbosa. Queria que tu comentasse o trabalho dele lá fora, essa parceria com ele. Cara, Marcelo Brigadeiro é meu aluno, é meu segundo faixa preta formado, tenho um Cirilo, tenho ele. É meu aluno, peguei ele no meu, bater de cedo para treinar comigo. Ele, quando deu continuidade a um trabalho na Inglaterra, que era o Daniel Didani do Luciano Azevedo, lá na Calbon, com o Mark Scalio, que é meu aluno direto, que treina com ele. Terry Hinton também foi meu aluno direto. Hoje em dia o Brigadeiro não reside mais na Liverpool, ele está residindo no Swing Camboriú, na Penha, né? Ele está montando seu treinamento lá para treinar Michael, o Fred Franco, o Fred, o Jance, o Rafael Morcego, o Tirmone, uma galera boa. E eu posso garantir que o projeto em Liverpool é sério. Hoje quem está à frente desse projeto é o Mark Scalio, que também é um lutador do UFC, que assinou com o UFC também, mas saiu. E eu posso te garantir que o Terry vai vir para o Brasil e o Terry é um lutador de Muay Thai, não é um lutador de chão. Ele é oriundo da trocação do Muay Thai. O boxe inglês, o boxe tradicional na Inglaterra é forte, o Muay Thai também na Europa. E vai ser um lutão, ele é Edson Júnior, posso garantir que vai ser uma das melhores lutas do UFC Rio, porque vai ser 2 strikes lutando e o couro vai comer. O Terry vai vir 2 semanas antes, eu tenho que ficar no Rio de Janeiro treinando na RFT, lá no Botafogo, assim como onde ele vai vir com o Colin e com o Marcos Keller, que são os treinadores diretos dele. E para encerrar, queria que tu ficasse à vontade para agradecer o patrocinador, amigos. Fica à vontade aí, Cromado. Cara, eu quero só agradecer a Deus, primeiramente, a minha mãe, a Papai do Céu, a minha esposa Andréa e a todos os garotos, os meus alunos que estão lá. Não preciso citar nomes, mas eles são tudo. Sem eles, nós não estaríamos nesse lugar que nós estamos hoje lutando, disputando e vivendo de luta. Então, eu estou com eles até a morte, posso garantir que eles estão comigo também. E meu trabalho é esse, é treinar em função dos meus atletas, dos nossos alunos na RFT. Eu, o Felipe Borges, o Giovanni Diniz, o Rafael Vinícius, o Orlando Flores, que é a Beth Tavares, o Coelho, o Dalto, que é essa equipe que trabalha na musculação, no West, no Muay Thai, no boxe. E vamos que vamos. Obrigado, Cromado. Boa sorte. Obrigadão.